pista. Olha só a pista, bombando. Aniversário de 51 anos do Walter Luiz Alves, querido amigo e colega de emissora. Fala da sua Adriana. Walter, viemos aqui te abraçar pelo teu aniversário. Pessoa querida, respeitada e grande colega de emissora com o seu programa Direito e Cidadania. Parabéns, 51 anos! Obrigado, João. Você sabe que a sua pessoa presente, Marcelo Teixeira, engrandece, enaltece, que são amigos verdadeiros. E também não existe esse revanchismo na TV. Para nós, que é uma grande emissora aqui da região, existe o coleguismo, a amizade que deve imperar. O João sempre colabora com o programa de Cidadania, sempre liga, grava bastante coisa do mundo do direito, que é importante, porque a informação é tudo. Você sabe que, como diria o Chacrinha, quem não se comunica se trumbica, né? Verdade, olha. Agora eu quero saber da Adriana, olha só, a esposa dele, linda. O Walter te encantou pela sua oratória? Como é que foi isso? Porque o Walter é uma pessoa que envolve a gente, né? Uma pessoa inteligente e tal. Fala como nasceu esse relacionamento. Pela conversa dele, ele sabe levar a conversa aí, a mulher, entendeu? Ele sabe o carinho que ele tem pelas pessoas, pela dedicação que ele tem. Ela é o seu combustível hoje, além dos filhos, lógico, você tem uma família linda. Sim, eu, graças a essa mulher, fiz uma tatuagem, ela sabe a barra que ela segura. Às vezes a gente vai ficando com a melhoridade nada, a gente tem problema de saúde, às vezes nada grave, mas tem. E ela cuida, ela se preocupa, ela ajuda. Eu acho que mulher tem que ser companheira. Então, João, eu queria nesse momento fazer homenagem à minha mulher, à minha esposa, à Adriana, por tudo que ela vem fazendo, não é demagogia, ela merece, eu a amo. E ela realmente é tudo de bom que apareceu na minha vida, viu, João? Marcelo Teixeira, sempre presente aí, prestigiando todos os colaboradores hoje aqui com Walter Luiz Alves, Direito e Cidadania, grande colaborador da Santa Cecília TV, comemorando seu 51º aniversário. Uma pessoa querida, faz um trabalho segmentado também na área do direito, que é importante também, né? Acho que a Santa Cecília abrange todos os setores. Verdade, João. Um abraço ao Valtinho, né? Um dia tão especial. Ele é, de fato, uma pessoa muito querida. Eu acho que, acima de tudo, agora, com o Direito de Cidadania, ele consegue prestar serviço, orientar, dar esclarecimento aos nossos telespectadores, traz também autoridades, não só na área jurídica, mas nas mais diversas áreas que estão ligadas também a prestações de serviço. Então, ele está de parabéns, não só como homem, como amigo, como uma pessoa realmente muito querida, muito especial, e desejamos a ele muita saúde e que ele consiga continuar progredindo cada vez mais no seu programa. E o Marcelo está aqui com a sua inseparável Valéria, aliás, madrinha do programa JB. Walter, desculpa, mas ela, esse título ninguém tira, madrinha do programa JB, muito querida, incentivadora, e está aqui. Essa vista deslumbrante, não? Que bárbaro, Isla Bonita. Eu acho que dificilmente a gente tem uma vista tão linda, né, João? A gente tem umas características aqui na nossa região fantásticas, né? Santos, São Vicente, Guarujá. Ainda mais quando você está numa noite gostosa, com amigos como você, com a esposa, curtindo, amando. Ainda mais com uma beleza tão linda, né? Olha só quem está do meu lado, Irineu Alves. A gente está na sequência na TV, só que infelizmente no dia a dia a gente não tem essa oportunidade. Então é uma alegria muito grande estar num momento como esse, comemorando o aniversário de um colega, Walter Luiz Alves. Encontrar amigos como o Irineu Alves. Aliás, eu tenho uma grande admiração por você, parabéns. Olha, o Irineu, além de comandar a Santa Cecília FM, que é um sucesso, você vai em consultórios médicos, empresas, é na minha própria empresa, na produtora, eu ouço o dia inteiro a Santa Cecília FM. É um sucesso, é um fenômeno.
É verdade, a gente tem um grande retorno da rádio, fico feliz por isso e agora aproveitar até o seu programa. Agora, a partir de novembro, a gente está com uma grande campanha também. Vamos dar uma nova roupagem para a rádio, para o site da rádio também, vai estar de cara nova, a programação está de cara nova, o site vai melhorar, a interatividade, né? As redes sociais, que é uma coisa importante e legal. A gente contratou uma produtora em São Paulo para fazer umas vinhetas novas para a rádio, então, quer dizer, a cara da rádio também vai ficar legal. E tem vozes novas na rádio, tem novas contratações, então agora em novembro o pessoal vai ter uma surpresa legal, que a rádio vai ficar ainda melhor. Vamos acompanhar Santa Cecília FM. Eu adoro, ouço o dia inteiro. Sensacional. Agora, vamos mandar um abraço pro nosso colega Walter Luiz Alves. Grande Walter, Valtinho, nosso querido, parabéns. Muitos anos de vida, 51 anos, não sei se ele queria que contasse, né? Mas agora já entreguei, né? Agora eu quero saber o seguinte, a pista tá bombando, mas qual música você colocaria na pista agora? Podia tocar a música do Michael Jackson, que é a nossa música em tema de final de ano. Aguardem, nosso clipe de final de ano, tá, vamos lá! Legal, hein? Vocês vão ver o JB dançando, não vão acreditar também, hein?